Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Brasileiro e este é o Retro Games BR 3.0. No vídeo de hoje eu vou apresentar a nossa nova rede social do canal, nova mesmo, recém fiz ontem, tô começando ainda, tô aprendendo a mexer no tal do Instagram, que é mais de imagens, mas assim eu vou postando coisinha ali. Tem o nosso Face também, facebook.com/retrogamesbr3, e o nosso canal, claro, youtube.com/retrogamesbr30. Também temos o blog, blog.retrogamesbr.blogspot.com, e o e-mail, retrogamesbr1978@gmail.com. Qualquer um desses lugares você me acha o Arthur, que vai botando os links, os vídeos, imagens e coisinhas que vocês pedirem, certo pessoal? Eu tô lançando ele pra vocês, esse vídeo sobre o Instagram, por quê? Porque tem uma funcionalidade que me perguntaram assim, na versão de PC, que tu usa no browser, no navegador, tu não consegue mandar as imagens, isso aí é do aplicativo. Mas, contudo, todavia, entretanto, porém, tem um recurso que tu pode fazer para conseguir fazer a visão do navegador, do computador, igual ao do celular. Como funciona? Primeiramente, abrimos no Chrome, ou qualquer outro navegador, eu prefiro usar o Chrome. Vamos para o modo de configuração dele, tem o código HTML. Como é que a gente faz? Vamos dar um F12. Repara que vai abrir aqui do lado, ó, uma janelinha com vários códigos, tananã, JavaScript. O que interessa pra gente é aqui em cima. Tá vendo que tem um celular e um tablet? Nós vamos clicar aqui em cima. Vê que já mudou aqui, ó, mas ainda não aparece o ícone para botar uma imagem, fazer o upload. Então o que a gente vai fazer? A gente clicou ali no botãozinho, aparece o celular, vamos dar um F5 para atualizar a página. Atualizando, fica a mesma visão do celular, viu? A gente entrou na versão mobile do Instagram. Ele ainda diz, ó, pra gente instalar o aplicativo, mas a gente já consegue usar. Tem aqui as fotinhas que a gente colocou. A gente já pode inserir uma foto. Vamos colocar aqui uma fotinho com uma imagem do canal. Vamos procurar aqui nos vídeos. Temos o canal de história também. Vou botar o vídeo do um dos últimos... Tá do Sexta-feira 13, que foi a nossa gameplay que até hoje foi a mais vista. Você coloca a imagem, né? Normal. E vamos escrever uma legenda. Gameplay mais vista do canal em 2017. Foram vistas 631 vezes. Vou botar aqui link, vou lá no meu canal e acho o linkzinho, tá aqui ele, copiar endereço do link, eu copio aqui e dou um compartilhar, viu? No mesmo jeito que o Instagram no celular, no aplicativo. Esse aí você faz o navegador virar a versão mobile, é muito interessante, eu já aprendi a fazer um recursinho, certo pessoal? Se inscreva no canal. Não. Siga no Instagram. Ah, me segue, manda lá, me segue que eu vejo que você está seguindo, eu sigo de volta, não tem problema nenhum com isso, certo pessoal? Importante a gente se comunicar, vocês ficarem por dentro das novidades do canal e também dos nossos parceiros, certo pessoal? Muito obrigado pela atenção e até a próxima.